Durante as férias, enquanto todos os alunos descansavam, o Colégio Marista Pio XII foi invadido por uma perigosa mulher, conhecida como Concorrente. Sem que ninguém percebesse, ela entrou no gabinete do diretor e roubou o coração. Assim, ela levou o coração e as cores do Colégio Marista. Pensativo, irmão Adilson tem uma grande ideia. Poxa vida, vejam só esse Colégio Marista Pio XII. Perdeu o encanto, perdeu as cores, o que aconteceu? Precisamos fazer alguma coisa. Já sei. Alô, Quarteto Fantástico? Preciso de vocês, por favor. O famoso cientista Reed Richards liderava sua equipe de exploradores no espaço quando foram atacados por uma chuva de raios cósmicos. Dotados com novos poderes incríveis, suas vidas mudariam para sempre ao se tornarem o Quarteto Fantástico. Quarteto Fantástico? Trabalharemos nesse caso com afinco e dedicação, irmão. Unidos! Obrigado. Sim. Obrigado, homem. Unidos vencemos! Vai, irmão! Vai, irmão! Vamos, mulher invisível! Vamos! Coração azul, amigos. Mulher invisível.
acredito, homem tocha! Você tem mão na mão da mulher invisível? Vamos levar ela pra enfermeira! Sente-se aqui, mulher invisível! Onde que queimou? É a mãozinha dela! Rápido, rápido, está vendo? Obrigado, obrigado! Aproveitando, você viu o coração azul? Não! Não viu? Vamos recarregar, vamos voltar a procurar! Veja, o que é aquilo? Ué, será que é o nosso inimigo? Viu, mulher invisível? Vamos lá, vamos lá! Vamos lá ver! Olha, olha, homem tocha, mulher invisível! É o Homem-Aranha! Olá, como é bom vê-los? Você viu alguém passando por aí? Nós estamos procurando o coração azul! Ah, eu vi alguém, uma pessoa com correntes andando com o coração. Vocês precisam de ajuda para procurá-la? Claro, claro! Pode nos ajudar! Será muito bem-vindo na nossa equipe! Vamos, Homem-Aranha! Amigos, amigos, olha lá! Socorro! Vamos! O que aconteceu? Socorro! Eu tô desesperado já! Vamos ajudá-lo! Quem que foi que te prendeu? Ah, concorrente! Socorro! Mulher elástico! Meu parabéns! Ajuda! Ajuda! Isso é verdade! Ok, a equipe! O Quarteto Fantástico está formado com a ajuda do Homem-Aranha. Iremos resgatar este coração azul. Vamos equipe. Lá. Equipe! Enquanto isso, na Sala de Justiça. Eu quero que risque meu nome. Amigos, amigos, Homem Tocha. Homem-Aranha, Mulher Invisível, Homem Elástico. Está muito difícil essa nossa missão, não sabemos mais o que fazer. Temos uma pista. O que faremos agora? Vamos falar com o Tuticão? É verdade. Homem-Aranha, tem uma ideia? Acho que devemos falar com o Tuticão. Isso, o Tuticão conhece todos os meandres aqui do colégio. Ele passa as noites e os dias aqui. Ele conhece Marista como a palma da sua pata. Isso, vamos atrás do Tchutchucão, vamos lá! O que é meandres? Por isso é que decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Olá, amigos! Olá, onde fica o Tchutchucão? Vamos verificar o elevador! Vamos, melhor chamar ele, né? Vamos elevador! Chamar. Elevador! Não, seu burro, tem que apertar o botão. Porta. Tchutchucão! Ô, Tchutchucão! Olá, Tchutchucão! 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 Você viu alguém concorrente por aí? Ah lá! Aonde? Ah lá! Sim, muito obrigado. Eu acho que é o teatro. É isso, vem ser lá. Obrigado, Tico. Porque já estou cansado de ser o remédio. We'll be right back.
olhar a mulher invisível. Mulher invisível! Vamos! Mulher invisível! Pronto, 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 vamos! Concorrente, levante-se! Concorrente, por que você pegou o nosso coração azul, o coração marista? Coração que brilha e dá vida a esse colégio? Ah, eu sempre vi o povo do Marista tão feliz, tão alegre. Acho que eu só queria toda essa felicidade que vocês têm. Não se preocupe, concorrente, não se preocupe. Nós também vamos fazê-la feliz, nós também vamos fazê-la alegre. Vamos acolher ela, o Quarteto Fantástico, separa a parte da nossa equipe. Assim, nossos super-heróis conseguiram recuperar o coração azul e trouxeram as cores para o Marista. E ainda, através de um abraço na concorrente, mostraram que para ser feliz não é preciso muito. Basta dar valor às coisas mais simples da vida, acordar com um sorriso e ver sempre o lado positivo de tudo e de todos.